Bem-vindo signo de câncer, obrigado por ouvir sua leitura de 25 de março de 2023. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. O horóscopo diário de câncer para 25 de março de 2023 sugere que você pode encontrar uma ideia significativa hoje que não deve ser imediatamente descartada devido à sua natureza aparentemente improvável. Este é um dia para pensar ambiciosamente e estabelecer metas altas para si mesmo. No entanto, é crucial estudar cuidadosamente quaisquer obstáculos que possam surgir ao longo do caminho, pois eles podem conter a chave para sua própria solução. Você também pode encontrar-se lidando com questões financeiras hoje, o que poderia potencialmente melhorar seu status financeiro. Sua inteligência rápida e natureza encantadora podem trazer recompensas, e você pode melhorar a atmosfera do seu local de trabalho e da sua família. Recomenda-se monitorar sua saúde e tomar medidas preventivas para evitar qualquer deterioração potencial. Em termos de seus relacionamentos pessoais, seu cônjuge e filhos podem planejar um passeio com você e expressar sua afeição por você. É essencial prestar atenção à sua vida amorosa, pois algumas questões podem exigir sua atenção. Existe a possibilidade de receber um aumento salarial, o que poderia levar ao investimento em fundos mútuos para o crescimento financeiro a longo prazo. Também é provável que você esteja considerando uma mudança de emprego ou transferência, o que pode envolver a compra de uma nova casa. Em relação à sua carreira, é vital se concentrar em seu trabalho hoje, pois seus superiores podem observar de perto seu progresso. Se você demonstrar dedicação e fortes qualidades de liderança, você pode estar na fila para uma promoção ou aumento salarial. Sua saúde em declínio também pode exigir atenção, e recomenda-se procurar assistência médica e se envolver em práticas como meditação, yoga e aeróbica para melhorar seu bem-estar. No geral, embora os sintomas de quaisquer problemas de saúde possam ser amplificados, é crucial prestar atenção às dicas que eles fornecem para abordar a causa raiz do problema. No reino dos relacionamentos pessoais, a energia positiva está fluindo, e é um excelente momento para expressar seus sentimentos aos seus entes queridos. Com uma consideração cuidadosa, as questões financeiras podem ser tratadas sem problemas. Ao ser compreensivo e dedicado ao interesse de sua amada, quaisquer mal-entendidos ou falhas de comunicação podem ser resolvidos friamente. As cores da sorte para o dia são bordô, verde neon e bege, enquanto os números da sorte são 9, 14, 22, 33 e 4. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, deixe um comentário e inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!